Instituto de Identificação realiza mutirão em Cruzeiro do Sul para expedir carteiras de identidade. O objetivo é atender a população de toda a região do Juruá. O atendimento ocorre até o próximo sábado. Na mesma situação da estudante Daiane Souza, centenas de pessoas da região do Juruá já se encontraram. Não consegui retirar a carteira de identidade por causa da estrutura local. Mas todas as vezes que eu tentava tirar, eu não conseguia, porque como eu moro em Rodrigues Alves, é difícil o acesso da travessia da balsa. Todas as vezes que eu conseguia sair cedo de casa, eu não conseguia atravessar cedo bastante para chegar aqui a tempo de conseguir uma ficha. E mesmo quando eu conseguia, ocorria um problema, demorava muito, ou não tinha papel para imprimir lá, fazer as coisas lá. A precariedade desse serviço em Cruzeiro do Sul resulta numa alta demanda de pessoas que necessitam retirar a carteira de identidade, tanto de Cruzeiro do Sul como dos municípios da regional do Juruá. A semana de atendimento vai minimizar essa necessidade e a expectativa de atendimento é de 1.000 a 1.500 pessoas nesse período. São 19 pessoas trabalhando no atendimento. Essa é uma ação da Secretaria de Estado da Polícia Civil por meio do Instituto de Identificação. Infelizmente existe essa quantidade de pessoas, né, que tentam tirar a identidade, mas... devido à nossa situação, que o governo já está trabalhando para melhorar, não dá conta, entendeu? Então, o governo do estado do Acre, através do Instituto de Identificação da Polícia Civil, em parceria com a SGA e outros órgãos estaduais, montamos esse mutirão de identidade para a gente resolver esse problema. Para retirar o documento, que é de forma gratuita, basta levar a cópia da certidão de nascimento ou de casamento e uma foto 3x4. A gente não pode negar que existe uma certa demora na entrega, né? Devido à própria situação que o país está vivendo, né? A gente sabe que está difícil, falta recurso financeiro para que os setores, não só o nosso, funcione de uma forma qualitativa, né? Alguns solicitantes da expedição da carteira de identidade na região do Juruá já aguardaram por mais de 8 meses para receber o documento. A expectativa do Instituto de Identificação, porém, é de enviar para Cruzeiro do Sul essas carteiras já na primeira quinzena de janeiro de 2018.